Mais ou menos um ano atrás eu tinha uma lan house aqui, que ela funcionou durante quase 10 anos. E com os anos se passando, a lan house vai caindo um pouco e eu pensei em algo que tivesse mais rentabilidade agora no momento. Aí eu ia colocar uma petiscaria e fiquei uns 4, 5 meses com obra e um brother meu veio com essa ideia do japonês e aí tá dando certo, graças a Deus, tá tendo uma boa aceitação. Eu escolhi por comida de favela o Hot Gourmet porque é um hot que está tendo boa aceitação. Muitas pessoas comem o Hot Filadélfia e não gostam do arroz, não gostam de uma coisa dele, de outra coisa. E esse Hot Gourmet é só o peixe, camarão e é frito. Se inscrever no festival é bom para marketing, aparecer no jornal da Rede, jornal da Maré. Eu acho que eu vou ganhar o comida de favela pelo fato de ser uma novidade e uma coisa nova e pessoas já vem com mais aceitação assim, para que prove um prato que ela nunca viu, e com salmão, camarão.